Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei, że może właściwie nic się nie stało, że może to nie jest prawda, a potem, że może to tylko jakieś nieznaczne straty. No cóż, chłopie, ja wiem, że się cały czas uczysz, uczysz, ale to dziwne, że ty nie zdawałeś sobie sprawy, że wszystko się kończy. W tym rok 2023. Ale w sumie nie mam do ciebie więcej pytań. Ja w każdym bądź razie rok 2023 uważam za zamknięty. Então volta pra mim. Por favor, me responda agora. Eu preciso falar com você. Esqueça as brigas, não vai embora. Me desculpe, não foi por querer. Não estou com medo, estou apavorado. Sem você, o que será de mim? Agora estou sofrendo com meus atos. Aqui sozinho, acho que é o meu fim. Então volta pra mim. Tô te esperando aqui em casa. Volta pra mim. Eu preciso de você. Volta pra mim. Então volta pra mim. Já te liguei um milhão de vezes. Já tô fazendo papel de bobo. Você dizia, juntos pra sempre. E só por um erro, não quer me ver de novo. Então volta pra mim. Tô te esperando aqui em casa. Volta pra mim. Eu preciso de você. Volta pra mim. Então volta pra mim. Volta pra mim. Então volta. Volta pra mim. Eu preciso de você. Volta, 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 volta pra mim. Volta pra mim. Volta, volta, volta. O que fazer pra te ter aqui? Então volta, volta pra mim. Tô te esperando aqui em casa. Volta pra mim. Eu preciso de você. Volta pra mim. Então volta pra mim. Volta pra mim. Então volta, volta pra mim. Tô te esperando aqui em casa. Volta pra mim. Eu preciso de você. Volta pra mim. Volta pra mim. Volta pra mim. Então volta pra mim.
falar com você.